Fala galera, aqui é o Paulo. Vou estar trazendo para o canal um campeonato organizado pelo meu clã. Os participantes são o próprio povo do clã. Esse torneio está sendo realizado graças à ajuda de Leizinho e Maum. Estamos planejando fazer um torneio aberto para quem quiser participar mais para frente. Mas para quem quiser participar é só deixar na descrição que tem o interesse. Bem, peço desculpas já pelo símbolo do Action, pois não foi um dos integrantes da batalha que gravou. Esse torneio está sendo realizado por pontos, então quem tiver maior número de vitórias irá ganhar e será todos contra todos. Vou estar mostrando a primeira batalha do torneio, que foi Biel versus Victor.
Bom, Victor acabou sendo vencedor dessa partida, né? Mas Biel quase conseguiu uma virada com a curveball dele aí. É, vou estar trazendo os próximos vídeos aí do campeonato, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima aí.